Pessoal, hoje eu vim com mais um vídeo dos preparativos da festa da Valentina. Tá chegando, tá se aproximando. Oita, amanhã, 19 amanhã, vai ficar faltando só um mês, gente, um mês. Eu tô ficando ansiosa já, com tanta coisa pra fazer e Valentina não tá deixando eu fazer nada. Mas aí eu comprei algumas coisas, hoje é o quê? Quarta-feira, eu comprei sábado. E vejam que até hoje não deu pra mim gravar. Então, agora eu coloquei ela lá na sala. Acho que ela não vem pra cá, não. Mas aí eu vou estar mostrando o que foi que eu comprei. Então, vamos lá. Ah, tem um monte de sacolas aqui. Olha só. Eu comprei a parte de EVA, que eu vou dar pra Rose, que é a amiga aqui do prédio. Que ela vai estar fazendo o painel com o nome Valentina, a aventureira. E eu comprei todos esses EVAs, que ainda sei que ainda vai faltar o branco. Branco e verde, olha só. Ela vai fazer, quando tiver pronto, eu vou estar mostrando pra vocês. As coisas de EVA que tá fazendo é Rose. Ela mora aqui com a gente no prédio, uma amiga nossa. E ela tá fazendo as mochilas também, mochilas, né? Eu comprei esse também, papel de scrape vermelho, ó. Não vou abrir porque depois eu não sei enrolar. Sei sim. Olha só, que lindo. Pra tá decorando os mini baleiros. Eu não tinha comprado ainda pra tá decorando, pra não ficar diferente. Pronto, aqui são os EVAs. Eu comprei esses papéis de presentes na cor azul, que eu vou estar embrulhando as lembrancinhas que o palhacinho vai estar premiando, né? Quem participar das brincadeiras, porque vai ter o palhaço, como eu havia falado já nos primeiros vídeos que tem aí no canal, que ainda não viu. Quem está passando aqui pela primeira vez, dá uma passadinha lá nos vídeos de preparativo que vocês vão ver, que vai ter um palhaço também na festa. Então, eu vou embrulhar os presentezinhos com esses papéis aqui de presente. Comprei, gente, pra fazer... Eita, vou ter que rasgar a sacola. Eu acho que eu vou rasgar a roupa. Eu comprei pra estar fazendo a saia de tutu. Eu vou alugar a mesa provençal, mas eu não vou querer ela desforrada. Eu já falei pra moça que eu vou comprar a... Eu queria comprar o tecido pra tá fazendo a toalha, né? De tule. Começou lá fora. Barulho, tá? Então, aí eu comprei esse verde aqui, gente, que eu vou tá fazendo. Comprei esse lilás. E comprei este rosa. São as três cores, que eu acho que vai ter três mesas, né? Aí eu comprei esse aqui, 6 metros, 6 metros, 6 metros. Não, o verde foi 10, porque vai ser da mesa grande. E os outros foram 6 metros. E cada um custou R$3 e alguma coisa. Aí eu comprei... Ai, peraí. Pra deixar por baixo da toalha verde, esse TNT aqui, que eu vou fazer uma camada pra ela ficar bem verdezinha, porque eu tô com medo de fazer só o tutu e ela ficar transparente, eu não quero. Aí eu comprei o verde, porque como é a mesa principal, aí eu quero que ela fique bem forradinha. Ah, eu comprei o elástico, que eu vou estar fazendo com o elástico. Pronto, isso aqui são os materiais da mesa. Eita. Lembrei agora que tem que ter o verde de cima, né, pra forrar. Mas a gente desenrola. Aí eu comprei, gente, mais 3
porque aumentou para 15 crianças. Aí eu comprei mais 3 caixinhas dessa, que tem também lá nos primeiros vídeos. Ela fica assim, que são as caixinhas que eu vou botar as guloseimas, os bombons. Aí eu comprei mais dessa caixinha, que vem com 8, que eu vou estar montando. Eu não lembro se eu já mostrei pra vocês como foi que ficou as outras, eu acho que não. Aí comprei mais um verde, tem desse verde e mais um vermelho. Cada uma vem com 8 embalagens dessa. E eu preciso de 40 para dar para as mães, para as mulheres, não é? E eu tinha comprado 4 vezes 8, 32. Então aqui vai passar, vai ficar bom. Comprei mais esses tutuzinhos aqui. Porque também, quem já viu lá nos primeiros vídeos, eu vou estar colocando na sacolinha. Porque como é na semana de carnaval, aí na sacolinha auxiliar, que não é a de guloseimas, é a outra da mochila da Dora. Eu vou estar colocando algumas coisas assim que remetem ao carnaval. Então eu comprei mais porque aumentou, como aumentou a quantidade de criança, vai aumentar tudo, né? Deixa eu ver mais. Eu comprei, gente. Eu ia fazer aquelas tulipas de pano com enchimento. Eu até comprei um enchimento, mas eu fiquei com preguiça e eu não vou fazer não, porque Valentina não tá me deixando fazer mais nada. Então, eu tô correndo contra o tempo e procurando fazer as coisas mais práticas. Então, eu achei numa loja o balãozinho pra tá colocando em cada centro de mesa. Aí, eu comprei 15 desse aqui. Ela não viu ainda e vai ficar apaixonada no dia. Então, deixa ela lá sem saber, né? Aí, vem esse coisinha pra colocar e vem o coisinha daqui, né? Aí a moça mesmo enche lá no dia. Comprei. Deixa eu ver. Comprei. Deixa eu ver mais o que tinha aqui que eu devia ter separado. Ali são as lembrancinhas do palhaço. Eu comprei mais óculos, como eu disse a vocês, que vai remeter ao carnaval. Então, isso aqui é para colocar nas outras sacolinhas que vai ficar, que eu vou ter que montar mais, né? Que eu só tinha 12, agora são 15. Então, eu comprei mais esses óculos para estar enchendo lá com esses coisinhas de carnaval. Mas tem pistola também de carnaval. Cadê? Que tá em outro saco. Em algum momento elas vão aparecer aqui. Aí comprei ainda de personalizados, que eu achei pouco, que não é pouco, que não são poucos, baleiros, mais 3 baleiros verde. Comprei mais vermelho, que é esse que eu vou colocar aqueles crepe. Comprei garrafinha azul. Esse tema é muito bom, gente, porque a gente pode colocar todas as cores. Comprei mais garrafinha verde. Comprei mais baleirinhos branco. E tem mais aqui de diferente. Comprei mais baleirinhos amarelo. E mais garrafinhas vermelhas, né? Pronto. Aí eu vou tentar fazer assim. O que é da Dora deixar numa cor, o que é do Bota deixar o vermelho, o que for de raposo eu deixo o amarelo e o laranja. E o azul eu esqueci agora o nomezinho dele, Dene, parece que é Dene. Eu vou deixar essa cor, então vamos lá. E o branquinho eu separo pra Dora junto com os rosas, eu acho que é isso. Sim, aí as pistolinhas de água são essas daqui, né? Olha. Tá vendo? Tem bastante. Pronto, da decoração, sim, tinha baleiro rosa também. Faltou, aí eu comprei. Pra completar, né? E
Agora, dos brindes do palhacinho, né? Que ele vai estar dando para as crianças. É, deixa eu guardar logo isso aqui. Eu vou ter que decorar tudinho, mas hoje mais não. Daqui a pouco eu tô correndo contra o tempo, de verdade, né, gente? É, pronto. Aí esse saco aqui, ó. Sacão aqui. Eu comprei tudo no atacado dos presentes, tá, gente? É, são os brinquedinhos que o palhacinho vai estar dando lá para as mulheres que participarem, para as crianças, menino e meninas. Então, eu comprei assim, ó, para menino, comprei esse violino, comprei esse joguinho assim. Se Valentina vier aqui, acabou-se, viu, gente? É, vou ter que esconder tudo. Comprei mais joguinho para menino, né? Tem mais joguinho, tem bastante carrinhos. Tem carrinhos assim, ó. Carrinhos que eles gostam, né? Aí o que é que tem mais? Agora para meninas. Aí tem assim, panelinha, tem xícara, tem pratinho da Dora, que eu já peguei um desse para Valentina. Lembra? É, tem essas bolsinhas assim, ó, das meninas, que eu sei que elas vão gostar. Tem mais brinquedinhos. Ai, meu Deus, lá vem ela. Festa da Dora! A pior Dora. Coisa é você fazer as coisas escondidas. Calma, Deus, tô mostrando, filha. Festa assim, Dora. Pronto, pega aí, vai olhar, vai. Olha. Aí tem carrinho pra menino. Tem mais brinquedinho para as meninas. Não pode abrir, tá? Amanhã, que é para festa. Só abre no dia da festa. Aí tem esse brinquedinho aqui. Tem mais carrinhos. Tá vendo? Menina de menina. É, aí tem mais. Esse negócio aqui de nadar para os meninos maiores. Vai cair tudo aqui, filha. Mas... pronto, de criancinha, tem isso aqui, ó, essa chapinha também. O que mais? Pronto, agora, para as mães que participarem, tem para as mães, tem esse tapa-olho, olha, tem bastante para as mães que vierem na sua criação. É, e participarem, eu vou pegar um para mim desse. O que mais? Festa da Dora! Vendo que tem bastante. E tem muito lápis também que eu vou dar para as mães que participarem. Olha aqui, ó. Mais. Vendo? Mais. Pronto. Aí. Eita, da noite. Eu acho que é isso. Sim, gente. Tem também. Eu comprei mais para completar as 15 maletinhas, as 15 mochilas. Mais lápis de colorir. Mamãe, olha. Um de colorir. E Barbie. Tá lá nos primeiros vídeos, gente. E mais massinha de modelar. Que também vai junto com o kit de carnaval, né? Vai tudo na mochila só. A mochila mãe. Vai cheia de coisa. Pronto, mãe. É só isso, tá? Ô, oh, mãe. Guardando. Vai guardar, vai. Guardando. Ela ama tudo isso. Ela é igual a mãe. Barbie. Os óculos é assim, manhã. Deixa eu botar pra gente ver como fica. Olha só como vai ficar as crianças da festa de Valentina. Mas esse é o borboleta. É, borboleta, né? Esse... cuidado pra tu não quebrar, vici? Tá vendo aqui? Tô errado, manhã. É assim. Pronto, a coisa linda. Olha no espelho. Pronto, gente. Então, sim, tem mais isso aqui que eu acho. Eu não lembro se eu já mostrei, que eu ganhei do amigo de trabalho. Esse saquinho, gente, que eu vou estar colocando a lembrancinha das mães, das mulheres. Lindo, lindo, lindo. Elton, um beijo, tá, amigo? Ele mandou especialmente para decoração da festa da Valentina, tá? Veio direto de Rio Grande do Norte. Terminou não, mãe. Hã? Terminou não. Terminou não. Ela não quer que eu termine o vídeo. Pronto, gente. Era isso. O vídeo de preparativos que a gente agora vai começar a correr contra o tempo. Tem muita coisa já encaminhada, né?
Eu vou começar já a encomendar as coisas, o kit festa, as mesas, alugar. O que tá certo mesmo só é a parte de decoração, porque já é a moça que sempre faz todo ano. E já tá tudo certinho, mas aí eu tenho que correr atrás de muitas outras coisas. Sim, a pipoca e o algodão doce também já tá certo com minha prima que vem do curado. É, não é, Estrelinha? Beijo, prima. Ela vem, vai montar aqui as barraquinhas e vai ficar lindo, lindo, lindo. Sim, o palhaço também já tá certo, né? O palhaço... palhaço... é... sorvetão, tá? Mãe, olha, então você vai pro borboleta. É, depois eu falo mais um pouquinho do palhaço sorvetão pra vocês, tá? Então era isso, gente. Joinha aí pra quem gostou. Não quer que eu termine o vídeo, quer que eu passe a noite aqui, tá, gente? Então, quem gostou do vídeo, dá um joinha bem legal aí pra gente. Tá, se eu tô conversando com as meninas. Posso? Dá um joinha. Se inscreve no canal. Quem não é inscrito, se inscreve aí embaixo. Não terminou, não. É um barato, né, essa Valentina? Vem cá pras meninas te ver. Vamos guardar aqui pras meninas te ver. Pode não, guardar não. Não, eu só vou botar na sacola, filha. Eu não vou guardar não. A gente vai amanhecer o dia aqui com essas coisas. Vamos, vem cá. Só... tu não vai botar o óculos não pras meninas te ver? Posso. Hã? Vem aqui, senta aqui no meu colinho. Tá bom. Eita, que ela vai derrubar tudo. Vamos botar um óculos nela. Aqui. Vai ficar igual a mamãe. Eu e tu de óculos. Bora. Pronto. Olha que coisa mais linda, minha gente. Chega, dá um joinha aí pra mim. Terminou não. Terminou não. Quando ela fala joinha, ela sabe que terminou o vídeo, né? Terminou não. Como é que fala pras meninas? Dá um joinha. Terminou não. Não, terminou não. Terminou não. Né, manhã? Beijo, gente. Não, terminou não. Não quer que termine não, mãe? Não. Mas as meninas precisam ir embora, mãe. Não. Não? Não. Faz assim, a gente desliga esse e começa outro, tá bom? Não, mãe. É, filho. Não, liga não. Ai, mãe. Vai, tchau.